quais estratégias funcionam melhor para o tratamento de lesões de cartilagem. Eu sou o Dr. Kumandala, sou médico ortopedista e vou guiar você nessa jornada em busca de uma vida melhor. Vem comigo! No passado, uma das grandes preocupações da medicina era garantir aos seres humanos a longevidade. Nos tempos modernos, isso já é uma realidade, contudo, um novo desafio se apresentou, que é garantir às pessoas que vivam mais e com mais qualidade. No meu consultório, eu vejo com muita frequência pacientes com limitações significativas de mobilidade, de qualidade de vida e de lazer associada a lesões de cartilagem e a essa doença que limita bastante e atinge quase 10% dos seres humanos no mundo inteiro. Neste vídeo eu vou te contar estratégias que de fato funcionam para o tratamento das lesões de cartilagem e como eu as abordo. Se você não sabe o que é e para que serve a cartilagem, assiste o vídeo com o link aqui embaixo na descrição. Lesões de cartilagem podem ser divididas em 4 graus. O grau 1 é o grau mais leve, apenas uma erosão superficial na cartilagem. O grau 2, uma erosão mais profunda, já um pequeno buraco na cartilagem. O grau 3, a profundidade já acomete mais de 50% da espessura da cartilagem. E no grau 4, há uma exposição do osso abaixo da cartilagem. Cada lesão de cartilagem possui um tipo específico de tratamento. Nos casos mais leves de perda de cartilagem, o tratamento clínico se apoia em 3 pilares. Primeiro, dieta. É necessário uma alimentação saudável, rica em vitaminas, proteínas e minerais. Evite carboidratos, pois eles aumentam bastante a produção de insulina, que é um hormônio que, com o tempo, acelera ainda mais o desgaste de cartilagem. Segundo pilar, atividade física. É necessário que você mantenha um nível tolerável, regular e não uma sobrecarga das articulações. O terceiro e último pilar são os condroprotetores, substâncias, medicamentos que têm a função de proteger a cartilagem da inflamação crônica e para controlar o desgaste. Nesses casos mais iniciais, eu costumo recomendar que se usem medicações via oral, suplementos que diminuem e controlem o processo inflamatório decorrente do desgaste da cartilagem. Nos casos moderados ou grau 3, em que há uma perda de quase 50% da espessura da cartilagem ou um pouco mais em alguns casos, o tratamento consiste nas mesmas medidas que mencionamos anteriormente: controle de dieta, controle de peso, atividade física regular, controle de sono, mas aqui é necessário que o suplemento articular seja injetado. Exatamente. Por ter uma lesão mais avançada na cartilagem, suplementos via oral não costumam ter resultados tão satisfatórios no curto, médio e longo prazo. Já há uma lesão significativa da cartilagem e, consequentemente, um poder de regeneração ainda menor. Nesses casos, costumo recomendar uma substância conhecida como ácido hialurônico, que é um gel que, aplicado dentro da articulação, diminui o atrito, diminui a inflamação e melhora a sobrevida das células de cartilagem. Perda de cartilagem mais avançada ou no grau 4, em que já há uma exposição do osso abaixo da cartilagem, como eu faço? Neste caso, perceba, é importante avaliar qual a extensão dessa lesão, qual a idade do paciente, qual o grau de função do paciente e o que o paciente espera do tratamento. Neste grau já mais avançado, a capacidade de regeneração da cartilagem é mínima. Quase não há mais células de cartilagem naquele local afetado pela lesão da cartilagem. Pacientes que querem apenas controle de dor, que não têm uma exigência funcional muito grave, costumo recomendar sim controle de dor, suplementação articular, ácido hialurônico de alta massa molecular, bloqueio de nervo periférico para controlar a dor. Contudo, é também necessário frisar que, se houver uma demanda funcional muito grande em um paciente muito jovem, a cirurgia pode ser indicada. Membranas de colágeno, videoartroscopia, microfraturas ou até mesmo prótese ou artroplastias em caso de lesões muito extensas da cartilagem. Como você pode observar, existem várias opções de tratamento para as lesões de cartilagem. Se você sente algum desconforto articular, ou dor, ou limitação de movimento, consulte um ortopedista. Faça uma avaliação e veja se essas opções que aqui foram mencionadas se encaixam nas suas necessidades e fazem sentido para você.
Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe com um amigo ou familiar que você acredita que possa se beneficiar com essas informações, se inscreve no canal, ative os sininhos da notificação e receba toda semana dicas que vão te ajudar a ter uma vida mais saudável e mais feliz.